quero o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti. O Senhor do coração para mim, eu preciso de ti, Senhor. Sou pequeno demais, me dá tua paz. Largo tudo pra te seguir. Entra na minha casa, entra na minha casa. Santidade, quero amar somente a ti, porque quero o bem maior, faz um milagre. Maravilhoso, cadê o aplauso para esse nosso coleguinho? Olha que eu tô muito maravilhoso, como vocês estão? Quem de vocês sabe qual é agora uma piadinha? Os pais e mães ver. Hã? Ela vai ganhar aqui. O seu mamãozinho, quem sabe agora a piada? Você sabe a piada? É? Conta a piada, conta uma historinha. Quer que os coleguinhas ouvir? Você sabe? Quem que sabe aqui?